Basicamente, as próximas 24 horas eu não posso ir à internet. Estar completamente desligada das redes sociais. E isto é uma coisa que eu já queria experimentar há algum tempo, porque um dia sem redes sociais muda muito o vosso dia. Porque se vocês repararem, a internet tira-vos muito tempo do vosso dia e sem ela o dia pode ser muito melhor ou muito pior. E eu quero ver se para mim é pior ou melhor. Eu sou a Tyra Craft. E vamos. Já é uma noite, como vocês puderam ver. E o desafio começou. A 24 horas sem internet. E não sei se algum de vocês era capaz de fazer isto, mas. Ok. Vemo-nos amanhã. Boa noite e. Eu já estou a despachar um tocinho ao vídeo aqui para ficar editado, mas eu estou sem internet, por isso. Depois de ter acordado, eu fui tomar um pequeno almoço e eu abri a porta e o meu gato estava à minha espera e eu fui-lhe dar festinhas. Bom dia pessoal, aqui estamos com a Tyra Craft e eu sou o pai da Bia. Estamos a fazer um desafio de 24 horas sem wireless, ou seja, sem usar Instagram, sem usar YouTube, sem usar essas coisas todas que o telefone vos proporciona. Beatriz, como é que está a ser a experiência? Sinceramente, já tive muitas vezes para ir ao Instagram, mas pronto, compromissei-me. Compromissei-me? Uau! Ganda fail, Bia! Comprometi-me? Comprometi-me. Então, nós vamos aqui a um hotel por. O nosso está podreco. Vemos por. O que é que a gente vai fazer? Vemos. Ajuda-me! Avó? Vemos por a minha avó numa coisa de. Piscinas. Talassoterapia. 24 horas sem internet. Mas há boa ideia, olha bem. Subscreva no canal da Tyra Craft. Quer brincar às quintas, vem. Quer brincar às quintas. Esquentes do passado. Mas já está. Deve estar com força. Ai! Efeitos de cana poder à internet. Vamos fazer um áudio de aeroporto. Senhoras e senhores passageiros, informamos que a Tyra Craft está neste momento a desenvolver um projeto de 24 horas sem internet. Isso significa que ela não pode ir ao Instagram, ao Twitter, ao YouTube. 11h44, nem sequer é meio-dia. Já falta 12 horas. Só para vos avisar que no fim tem um pequenino vídeo, por isso espero que vocês fiquem até o final para vê-lo. Era muito só isso. Obrigada e tchau. Nós vamos fazer aqui uma prova onde as pessoas tipo fizeram. Acho que é um triatlo que se chama, nem sei qual. Como é que isso se chama? Trail. Ah, um trail. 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 E as pessoas fazem uma maratona e depois passam por esta fita e não sei, perdem menos 5 kg, deve ser a recompensa, não sei. Está ali o tempo. 4 horas 57 minutos e 42. E quando as pessoas passam, aquilo apita. Está-se uma diversão para mim, porque eu não posso ir à internet, é só mesmo isso. A gente já está a correr há 5 horas, como é que é possível? Eles vêm, dão ali qualquer. Pai, quais são as voltas que eles fazem? O pai depois mostra tudo porque eu estou sem vídeo. Ah, pá, mas são quantos quilómetros? 42 quilómetros. São 42 quilómetros, por amor de Deus. Estes gajos começaram às 8 da manhã. 5 horas. 5 horas a correr. Eu não sei como é que as pessoas aguentam 4 horas e 50 minutos a correr. Se eu corresse, eu morro. As provas deste evento por Santo Naturo Trail. Migração 2019. Se eu corresse, eu ficasse uma hora a correr, desmaiava, caía no chão e vomitava. Como é que as pessoas conseguem, por amor de Deus? Está a quantos graus, pai? Mas está para aí, está para aí uns 19, está tanto calor, creio. E cá não posso ir à internet porque senão eu vi os graus. Vamos agora para casa para comer porque eu tenho fome e preciso me hidratar. Ainda não fui à internet. Nem vais? Nem vou. O pior disto tudo é que eu tinha aqui jogos no telemóvel e estava à espera que os jogos dessem, mas todos os jogos que eu tenho é preciso de internet e eu não posso jogar nos jogos. Por isso, olha. Nublado e agora já está bom. E eu agora vou ouvir um desenho de música. Vou comer estas batatas. E até agora eu queria ir à internet a ver
as coisas que se passam. Mas lá está, é 24 horas e eu ainda não posso. Está a ser uma experiência diferente, mas eu estou a gostar. Não estou a ter assim tanta vontade de ir ao telemóvel, por isso eu estou bem. E ó, vamos ouvir música. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Eu não sei se vocês perceberam, mas a Joaninha acabou de fazer cocó no meu dedo. São agora 6h16 e daqui a pouco vou para o aniversário e não irá à internet este dia, ao menos estas 18 horas. O dia passou muito mais devagar e eu aproveitei mais o dia do que se eu tivesse com a internet. Se tivesse com a internet eu estava a ver vídeos e cenas e eu acho que eu aproveitei muito mais o dia. Quer dizer, o dia ainda não acabou, mas ao menos do que eu já passei, eu acho que sim. E agora esperar mais um pedacinho para ir para a festa de aniversário. Esta é a parte. Esta é a parte em que eu fico aborrecida. Já escureceu, são 20h38, já está de noite. A festa já acabou. Já tentei jogar alguns jogos, mas nada como a internet, não é? E agora eu vou ver um pedacinho de televisão. Lá está, televisão não conta como internet, porque televisão é... não sei, mas não é internet. E vamos lá. Já cheguei a um ponto em que eu estou tão aborrecida que eu vim buscar o meu ukulele. Não sei se vocês vão acreditar que eu tive 24 horas completamente desligada da internet, mas é verdade, sério, eu estou tão aborrecida neste momento, porque de dia, e nós podíamos sair de casa e fazer alguma coisa, ou tipo para a rua e tomar um banho na rua, mas de noite está escuro, porque se eu ligar o computador e for tentar editar o vídeo, eu preciso de internet para ir buscar uma música para pôr no meu vídeo. Uau! Se for uma telemóvel, preciso de internet para jogar um jogo. E o pior é que ainda são 21h33. Eu não aguento, eu vou dormir, eu não sei o que é que eu vou fazer, mas... Tu foste boa, essa que é que... Não vale o quê? Agora não vou fazer. E nisto tudo já passou... 10 minutos! Uau! 2 horas e 20 para acabarmos o desafio. Assim sabemos que foi gol do Benfica. E basicamente vamos... Credo que smile horroroso está aqui atrás. Basicamente vamos ouvir música agora e vamos ficar aqui um pedacinho até passar o tempo. Ave Maria. Credo, não para. Não tem medo. São 21h56 agora. Vamos ouvir tipo bué de músicas aqui e ficar assim. E vamos ver se o tempo passa e... Bora lá. What is it exactly you pay? Step on the glass. Step on your tongue. E mais ou menos com esta brincadeira toda de ouvir música, estar com a câmera ligada, fazer disparados com a câmera. Já são 22h26. Falta uma hora para terminar o desafio e temos como? A jantar, muito bem. Não é, Bernardo? Uhum. Opa, foi. Ah, meu Deus. 24 horas sem internet. E espero que vocês tenham gostado. Eu diverti-me bem a fazer este vídeo, apesar de ser um vídeo muito assim chato. Porque é... Eu diverti-me imenso porque saí, não tive tanto tempo no telemóvel. Obrigado por verem. Deem like no vídeo. Ativem as notificações, comentem, partilhem, façam essas coisas todas. Espero que tenham gostado tanto como eu. E... E o resumo disto tudo é que todos precisamos de internet. Mas não é preciso abusar muito. Quando estão com os vossos amigos, larguem o telemóvel um pedacinho e estejam com eles. Quando estão num concerto, vivam o concerto em vez de estarem obcecados a gravar, para depois verem mais tarde. Vivam aquele momento, porque não vai existir nenhum igual àquele.
Aproveitem as pequenas coisas da vida, porque esta só há uma. E agora sim, fiquem bem e até à próxima. E o resumo disto tudo é que todos precisamos de internet. Mas não é preciso abusar muito. Quando estão com os vossos amigos, larguem o telemóvel um bocadinho e estejam com eles. Quando estão num concerto, vivam o concerto em vez de estarem obcecados a gravar, para depois verem mais tarde.